vocês do último lá no fundão, camarote, arquibancada em peso, a pista toda com as mãos pra cima. Vibra essas mãos agora. Somente coisa positiva a gente vai deixar no ar. Pense em coisa boa. Deixe tudo do seu coração sair pelos seus dedos, assim, escorrer pelos seus dedos, tomar conta do seu corpo. Agora feche as mãos com força e acredite, tudo que vem do céu, vem de Deus. Já vamos dar sem preguiça, sem vergonha, porque ter vergonha não, vergonha de ser feliz não. É isso, tá hospital, tá gostoso. Segurem com força tudo que vem do céu nas mãos de vocês. Fechem as mãos, punhos cerrados. Agora abaixem os braços e abraça a primeira pessoa que apareceu do seu lado. Esse braço, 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 es